no caminhão da Coca na cara dura. Já fez, Billy? Peraí. Já fez? Já fez? Olá, tô aqui, tô chegando no S. Tem mais informação? Tem mais informação? Estão carregando aí a carga pra dentro do condomínio FR. Beleza. Tô aqui. Levanta aí e joga aí. Falou. Detalhe, como a luz da viatura aqui tá aí, não foi? Tem dois. Pegaram vocês? Descarregou lá? Carregou tudo lá, os caras. Tudo? Faz quanto tempo isso aí? Isso aí umas meia hora. Aí, faz meia hora? E juntou o pessoal lá do Bassoli, lá. O pessoal do lado dos prédios lá, uns 50, 60 pessoas. Caminhão aqui na pulada do tá caminhão. Tá batendo na gente ainda. Tá arrumando o ponto. Pegou nós aqui, ó. Tá descarregando. Viatura aí, qual é? Cadê? C da Chevette prata. A moto eu não vi que tava camuflada. C? Era a moto do Chevette. Que cor que é o Chevette? Duas cores, tava meio preto e meio cinza. Levaram sua carga? Você estava onde? Carregando aqui mesmo. Carregando aqui, aí eu voltei aqui pra pegar o restante do que tinha ali nas caixas, né? Mandando vazar. Mas eles foram com o caminhão lá. Pegou o caminhão, levou lá, descarregou. Aí pegou o celular nosso e mandou a gente descer. Pegou o trocadinho que tem no bolso. Pegamos aqui por aqui. Bateram em vocês ainda? Isso. O QRU já faz meia hora, meu. Estamos aqui no caminhão aqui. Eu vou tudo. Povo roubando o caminhão da Coca na cara dura.